E olha só, um homem morreu após sofrer um acidente de moto hoje na Avenida Joaquim Constantino, em Prudente. Segundo a polícia, ele e outro rapaz são suspeitos de assaltar um posto de combustíveis no Parque dos Girassóis. Durante a fuga, o piloto da moto perdeu o controle e eles bateram contra uma árvore, um poste de iluminação e também uma placa de sinalização. O rapaz morreu no local. O outro homem foi preso e o caso será investigado pela polícia civil.